licença maternidade. Quem é mãe, aí fora do comércio, em qualquer órgão público, tem sempre dentro disso, não é verdade? No município de Mossoró, eu estou colocando para 210. Não está acabando, não. Eu escutei servidor aqui ontem, e eu entendo a servidor, porque é terrorismo. É terrorismo, mas terrorismo tem que enfrentar. Narrativa de quem mente, a gente tem que enfrentar. Eu escutei servidora dizendo que a gente ia acabar com a licença de maternidade porque estava lá no projeto de lei. Licença de maternidade, acabou. E vou dizer o que está acontecendo com a licença de maternidade. A servidora gestante será concedida mediante inspeção multiprofissional. Licença por 210 dias com vencimentos e vantagens integrais do cargo que exerça a data da concessão. Ou seja, a servidora que antes tinha 180, eu estou colocando para ela agora ter 210 dias. E mais, se ela não tiver filha, se ela adotar, ela vai ter 150 dias se o adotante tiver até um ano de idade. Ela vai ter 60 dias se o adotante tiver de 1 até 4 anos de idade. E é que segue. Ao pai, hoje no município de Mossoró, é 8 dias. 8 dias se o pai tiver se ele for pai, vai ter 8 dias de afastamento. O que é que a nova lei está dizendo, que eu mandei para a Câmara? Pelo nascimento de filho, o pai, servidor público municipal, terá direito à licença paternidade de 30 dias consecutivos, cabendo providenciar o registro civil da criança nesse período. E se a criança tiver deficiência? Se o filho for pessoa com deficiência, a licença paternidade será de 45 dias. Quem tem esse direito dentro do comércio? Quem tem esse direito na iniciativa privada? Ninguém. Quem está garantindo sou eu, o projeto de lei que eu mandei para a Câmara. Esse projeto de lei é ruim, é bom. Está aqui, ó. Melhora para o servidor.